Olá, amigos do portal tvprefeito.com. O prefeito da cidade, Washington Reis, acaba de participar de um grande mutirão de entrega de aparelhos auditivos aqui no Centro de Saúde Auditiva Eurico Miranda, localizado no Hospital Dr. Moacir do Carmo. Com essas entregas, mais de 5 mil pessoas foram beneficiadas. Como é que era a vida da senhora antes do aparelho e com o aparelho colocado? Como é que a senhora se sente? Ah, me sinto ótima. Eu escuto agora, né? Vai poder ouvir os netinhos agora e a igreja agora, assistir o culto? É, agora está ótimo. E a televisão? Antigamente eu não escutava nada mesmo. É, porque só um pouquinho esse ouvido aqui que eu escuto. Esse aqui é morto. É. É. E agora a senhora vai poder ver televisão melhor, vai acompanhar as novelas, vai acompanhar a programação? O aparelho não vê televisão de jeito nenhum. Ah, não. Para ver televisão tem que colocar o aparelho. Ela estava falando que com o aparelho antigo ela não conseguia ouvir nada. E esse novo aparelho tem melhor tecnologia? O aparelho, dona Elza, tem mais tecnologia do que o antigo. Ele tem o sistema de Bluetooth. Quando a senhora coloca o aparelhinho, o celular, no aparelho, ele automaticamente ele te dá a opção de ouvir o telefone. Esse tem mais tecnologia, ele é mais avançado ainda. São os tops de aparelho que nós temos, né? São aparelhos 100% digitais. Vida nova, hein? Ai, obrigada, eu preciso mesmo, vida nova. Como é que o senhor tá? Tá ouvindo bem agora? Bem, muito bem. É mesmo? Bem. Tá ótimo. Gostou do aparelho? Ótimo. Muito bom. Muito bom. Tranquilo agora para poder fazer tranquilidade. Suas atividades diárias? Com certeza. Vai curtir mais a vida? Ah, com certeza. Com a audição, né? Muito bom. Ouvindo tudo também, né? Tá bem, tá. Tá bem claro. Quantos anos o senhor tem? 76. 76? Sim. O senhor mora aqui mesmo em Caxias? Moro aqui no Primaveras. Jardim Primavera? É. E aqui o tratamento aqui foi bom? Ótimo, nem bom não, ótimo. A doutora tratou do senhor direitinho? Excelência. Que bacana. Com excelência. Esta menina aqui é fera, hein? É, fera. É. Doutora, quais são mesmo as orientações aí? A orientação dada aos outros pacientes, são as mesmas orientações ou são orientações diferentes? São as mesmas orientações, dependendo de cada perda de cada um, né? Mas as orientações para a manutenção do aparelho é evitar a água, para que ele dure muitos e muitos anos. O aparelho não é descartável, ele tem uma durabilidade muito longa e para a gente poder acompanhar a evolução da perda do paciente, é só a gente regular o aparelho no nosso computador, que a gente tem um sistema para poder atualizar o grau da perda de cada um. Então, o aparelho ele acaba durando muitos e muitos anos. E tendo cuidado do paciente, né, com a água e toda a parte de limpeza, que o paciente já é bem orientado quanto a isso. E o aparelho dura por muitos e muitos anos. Tá bom agora? Agora ficou bom. Tá ouvindo bem? Tô ouvindo bem. Aparelho novinho, os dois aparelhos? Tô. Dois novos? É, dois novos. Trocou pelos antigos? É, pelos antigos. Que bacana. Há quanto tempo a senhora usava os aparelhos? Acho que tem 10 anos. 10 anos, né? É. E agora, com esse aparelho agora, novinho aí, moderno? Agora tem que tá bem, né? Tá bom, de novo. Agora, e oculto, assistir televisão, sem dificuldade? A televisão eu dá para escutar, eu seguro e dou para escutar. Agora, conversando com as pessoas de perto, que não tava dando para me ouvir. E agora aí? Fala aí, Dulce. Ah, tá tudo bem. Ei, que bacana. Ela já é usuária de aparelho auditivo, então ela já está acostumada. Ela já pode sair daqui usando o aparelho normalmente. Ela vai retornar para a gente poder acompanhar de perto esse processo do aparelho novo. Precisando de ajuste, ela retornando, a gente ajusta no computador.